X-Combat no terceiro Open Ceará de Jiu-Jitsu. Vou conversar agora com o atleta faixa branca, Juan Pablo, campeão. E aí, Juan, já tá quanto tempo no Jiu-Jitsu, cara? 3 meses. 3 meses? Teu primeiro evento é esse aqui? Não. Não? Já teve outros? Qual foram? O Pan-Americano da Best Fight e o... Só. 3 eventos. Tá bom, né? E no Pan-Americano, como é que foi pra você? Foi bom. Você ganhou uma medalha? Foi, terceiro. Terceiro lugar, né? Esse aqui foi medalha de ouro, já melhorou um pouquinho, né? Aham. Uhum. É isso aí. Qual que é a tua academia? É... Garra Jeff Team. Oi? Garra Jeff Team. Ah, da Garra Jeff Team. E aí, hoje vai estar o Rodolfo Vieira lutando aí do Jeff Team. Você vai estar aí pra assistir? Vou. É? Tu gosta dele? Então, beleza, cara. Qual é a tua escola que tu estuda? Maria Iris. É? Então, beleza. Parabéns aí. Obrigado por ter conversado com a gente. Paulo Jesus, terceiro Open Ceará, diretamente de Fortaleza, pro X-Combat.